Eu tinha que estar visível. Não. Pessoal, como é que é? Tudo bem? Bem-vindos ao canal. E cá está o vosso amigo com a sua bicicleta, a DIY King 750, para vos trazer mais um vídeo. E hoje nós vamos falar de acessórios, ou seja, tudo aquilo que eu já consegui colocar aqui na minha DIY, de maneira a tornar a minha deslocação do dia-a-dia entre Lisboa e Sintra e vice-versa mais segura e mais fácil para mim. Primeira coisa, vocês estão a ver, 1,85m, eu passei da bicicleta, isto é uma bicicleta bastante grande, tenho que incliná-la de lado e fazer esta manobra, colocar aqui então o descanso, para vos poder então começar a falar do que é que está aqui de novo na bicicleta. Algum deste material eu já tinha comigo em casa, ou vieram de uma bicicleta antiga que eu lá tinha, ou até vieram da minha moto, que eu passei para aqui, eu já vou explicar exatamente o que é que foi, mas por exemplo, esta bomba que eu tenho aqui, bomba de enchimento manual, era de uma bicicleta antiga, que até veio da Decathlon, uma coisa assim, mas que já que tenho uma, não vou estar a comprar outra. Esta bolsa que eu tenho aqui lateral, também já tinha. Este cadeado, vocês estão a ver, um cadeado simples, nada demais, até porque a minha bicicleta está sempre em garagens seguras, portanto, também é só por uma precaução, já tinha em casa, vai aqui na bolsinha e anda sempre comigo. E o outro artigo que eu também já tinha, que é aqui o suporte para o telemóvel da SP Connect, que eu tinha na moto e agora passa a estar aqui na bicicleta, porque é aquela que eu tenho estado a usar mais para as minhas locações do dia a dia. A instalação disto é muito simples, não teve nada de especial. O resto dos produtos é uma mistura entre produtos Amazon e produtos AliExpress, e esta é a parte número 1 de acessórios. E ainda estão mais acessórios a chegar para ficar ainda mais segura e mais visível. Vamos começar então aqui pela parte da frente, onde vocês podem ver, primeira coisa, dois espelhos. Um em cada ponta do guiador. Tal como eu disse, eu faço muitas deslocações de casa a trabalho e para isso eu precisava de estar ou de ver a estrada, o que é que se passa atrás de mim. Decidi comprar estes espelhos. Foram na Amazon, foram baratinhos. E o processo de instalação deve estar a passar aí nas imagens, eu não vou estar aqui a passar isso tudo, mas tudo o que está aqui vem tudo bem embalado, vem tudo com as ferramentas necessárias e a instalação é relativamente fácil de todos estes acessórios que eu coloquei. Qualquer pessoa pode fazê-lo, fui eu que fiz isto tudo na minha bicicleta. Depois, comprei também aqui esta extensão para o guiador, ou seja, permite-me colocar aqui mais aparelhos, se eu quiser, no guiador, sem ter que estar a interferir aqui na zona onde eu tenho que mexer. E se vocês repararem com atenção, isto que está aqui é o comando do display, que vem no guiador de fábrica, mas eu já o transferi aqui para cima, porque é uma peça que eu só mexo para ligar e para mudar o modo de potência. Ando sempre no modo assistência ao pedal, quero dizer, ando sempre no modo 3, portanto, raramente venho aqui a este botão. Não fazia lógica eu tê-lo mais perto de mim, dos meus dedos. O que é que me fazia mais lógica e me faz mais lógica é ter sim este pequeno comando que eu tenho aqui, que vocês estão a ver nas imagens, tem duas setinhas e um botão em baixo. Basicamente são dois piscas que estão aqui, ó, um aqui e outro aqui, que na estrada me tornam mais visível. Eu posso fazer pisca para a esquerda, desarmo, faço pisca para a direita, desarmo. Ou então posso deixar ali atrás a piscar, intermédio ou desligado. Portanto, são pequenos acessórios que me tornam a mim, pelo menos,
no meu ponto de vista, mais seguro, porque quem vem atrás de mim conseguia saber que eu estou a fazer mudança de direção. Ao lado, eu coloquei uma buzina, porque eu não gostei da buzina que vem da origem, aquela buzina de campainha, não gostei nada disso. Comprei uma buzina elétrica, assim. Ok. Tem vários sons. Pronto, eu uso sempre este. E essa é outra coisa que também, se vocês repararem, já está montada aqui nesta extensão que é o frontal. Portanto, aqui no guiador principal, tenho só o mínimo necessário. Depois, a última peça aqui no guiador foi esta haste, porque esta sendo uma bicicleta de todo terreno, a posição de condução não era a ideal para estar a fazer a viagem todos os dias, 40 km por dia. Portanto, eu decidi tirar a da origem, colocar esta que eu tenho aqui, que permitiu-me então elevar o ângulo do guiador, e eu, em vez de estar todo dia assim, já vou todo dia assim, e torna a viagem muito menos cansativa. Passando ali para a parte de trás, eu tinha duas coisas que me incomodavam: o assento, e basicamente essa também foi facilmente resolvida. Esta capa que eu já tinha também lá em casa, de outra bicicleta que eu tinha antigamente, almofadada, e resolvi essa situação. É confortável, não é o assento que eu ainda quero um outro assento, que é da Cloud9, mas isso há de chegar com tempo. E depois era também carregar a mochila, ou seja, esta mochila que eu tenho aqui, estar sempre com ela às costas, como eu vou estar agora aqui assim, não incomoda muito, mas era o único sítio onde eu transpirava durante as viagens, era aqui nas costas, porque de resto, com esta bicicleta, vocês fazem a viagem tranquilamente, os 40 km, sem uma gota de suor, pá, perreiro. Mas estava-me a incomodar chegar ao trabalho, ou chegar a casa, e ter as costas molhadas por causa da mochila. O que é que eu decidi? Decidi comprar então este rack traseiro, de instalação fácil, eu acho que até da Amazon, e custou para aí 20€ também, muito simples. E vai-me permitir aqui colocar aqui a mochila em cima, atar com as bandas elásticas, e chegar ao trabalho então já sem estar suado. E esta aqui é muito porreira, isto aqui está bem montado, aguenta uns bons quilos, 10 quilos ou coisa assim. Isto não é para levar crianças, é para levar uma mochila, para transportar coisas pequeninas. E até eu já mandei vir também uma bolsinha mais pequenina, porque esta mala, se vocês repararem, ela é muito grande para estar aqui. Isto é uma mala enorme, não é desenhada para aqui. Eu já mandei vir uma bolsinha de bicicleta, que também vou colocar aqui, e depois já poder descer aqui para eu colocar o computador, essas coisas todas. Mas isso há de ser para o próximo vídeo. O que eu vos posso dizer é que isto, para já, para remediar e para levar aqui a mochila, serviu perfeitamente. E se vocês reparem, ali estão a ver, ali deste lado, aqui os piscas, deixem ver, vou fazer pisca aí para esse lado, ó, pisca, e agora faço pisca para o outro lado, e agora desarmo o pisca, e assim. Portanto, são estes pequenos acessórios que eu vos queria mostrar neste vídeo, e que espero que sejam úteis para vocês. Eu não tenho links de afiliados, nada disto. Se quiserem, deixem aí em baixo nos comentários, eu posso-vos mandar os links onde comprei estes acessórios. Acho que facilitaram e bastante a minha vida. Eu espero que tenham gostado aqui desta apresentação da minha bike, que já a conhecem, tem o vídeo aí algures, dos acessórios. Como eu já disse, também há de vir aí a parte 2 de acessórios, onde também vêm mais novidades. Se gostaram, não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho, partilhar, comentar, deixar os vossos likes, que o vosso amigo Spitfire PT, aqui, agora de e-bike, fui!